Vamos lá, vou ensinar como usar a função PROC V. Função PROC V é procurar verticalmente, ou seja, procurar por coluna. Vou usar essa tabela aqui que está o nome dos alunos, o número de matrículas, o gênero, se é feminino, masculino, a média que cada um tirou e o resultado, se foi aprovado ou reprovado. Primeiro vem aqui, ó, que a ideia é o seguinte: vamos supor que um funcionário da escola vai digitar o número da matrícula do aluno. Ao digitar o número, quando dá enter, vai aparecer o nome do aluno, a média que tirou, se ele foi aprovado ou reprovado. Mas aí, pelo que tá vendo, não tá funcionando, porque ainda não fiz a fórmula. Primeiro, vem aqui no campo nome, vou colocar igual. PROC V. Não sei se dá pra ver. Abre parênteses. Peraí, só com a mão é difícil. Abre um parênteses. Primeiro vou colocar onde eu vou digitar o código, no caso na 3. A3, ponto e vírgula, si, o A3. Vou colocar o lugar que tá o banco de dados, no caso aqui, tá na plan 2. Então vem aqui, ó. Plan 2. Exclamação. Sempre quando coloco o nome de planilha, tem que colocar exclamação. Vou colocar a sequência. No caso, essa tabela vai de A até E. Então, você coloca A, dois pontos, E. Dois ponto E. No caso, o nome, ele está na segunda coluna. Então, tem que colocar o número 2. Ponto e vírgula 2. E depois ponto vírgula 0. 0 quer dizer que tem que ser um valor exato. Ou poderia colocar 0 ou falso, tanto faz. E fecha parênteses. Dá um enter. Quando coloca ND, quer dizer que não disponível, quer dizer que eu não digitei nada aqui. Mas se eu digitar um código, por exemplo, 1111, vai aparecer o nome da pessoa, Nubia Nayara Costa dos Reis. Deixa eu aumentar aqui. Agora é o seguinte, ó, gente. Pra não poupar tempo, eu posso copiar essa forma pra cá. Mas para isso eu tenho que congelar aqui, ó. Para que sempre seja A3. Se eu copiar, vai mudar para B3, C3, D3. Para congelar, eu posso selecionar e pressionar F4. Beleza. E também esse intervalo aqui de A E, também eu posso congelar. Eu pressiono F4. Aí vai inserir cifrão. Esse cifrão congela. Você pode tanto usar F4 quanto digitar manualmente. Vai clicar arrastar. Olha, mas aqui apareceu o nome. É porque eu tenho que mudar aqui, ó. Aqui o gênero é a terceira coluna. Se aqui tá 2, eu mudo pra 3. Aí, ó, ficou feminino. Média final é a quarta coluna, então eu apago 2 e coloco 4. Aí, ó, tirou 10. Eu posso também aumentar a casa decimal aqui, ó, clicar em aumentar a casa decimal, que ele vai aumentar uma casa. E aqui, resultado final é a
quinta coluna, eu mudo o número para 5. Aí, ó, reprovar, aprovado. Centralizar aqui. Vamos colocar outro código. Por exemplo, 11, 11, 11, 11 e 15. Aí já apareceu outra pessoa. 11 e 16. Essa outra pessoa. Se eu colocar um código que não existe, vou dar uma mensagem de erro. Isso aqui depois eu vou corrigir. Eu vou ensinar como colocar para aparecer em branco ou aluno não existente. Mas na próxima videoaula.